Eu quero cumprimentar o ato da rebeldia. Que essa rebeldia, nesse momento, se chama exatamente união. Unir as pessoas. Nós podemos ter divergências e nós vamos continuar tendo divergência. Então é isso que eles não conseguem compreender. Quando a gente tem divergência, a gente não vira inimigo. Ninguém quer dar um tiro no outro por causa disso. A gente apenas quer ter a divergência e continuar com a nossa divergência. Nós confiamos em tudo que ele representa, o Haddad. Na parte técnica, na parte humana, na parte da sensibilidade e principalmente na parte da lealdade, que é um detalhe importante para o exercício de uma função pública. Porque quem não é leal com as suas pessoas, com seus amigos, depois também não é leal com os seus eleitores. Muito obrigado, fiquem com Deus, saúde, até a vitória!